Sejam bem-vindos ao nosso canal, se inscreva e deixe seu like, e vamos direto para a notícia. Leonardo Vieira posta foto com namorado. Quase 8 anos de amor. Leonardo Vieira compartilhou uma foto misteriosa no Instagram para celebrar o Dia dos Namorados. Sem mostrar o rosto e dizer o nome do namorado, o ator comemorou o relacionamento. Quase 8 anos de amor, escreveu. O ator dividiu com o público que era homossexual apenas em 2017, quando foi fotografado em uma festa no Rio aos beijos com outro homem. E aí, o que você achou? Comentem.